posso te ajudar? Você não me conhece. Eu não me conheço. Não, Ray. Eu só quero ter certeza que você sabe. Ele é um pedófilo. Sabe quantas meninas ele molestou? Chris Willis, Igreja Carefree. Me liga. Mas que droga! Me fala com isso! Tô tentando colocar a minha vida em ordem. Só quero que me deixe em paz. Isso nunca vai acontecer. E você se diz uma cristã. Acho que encontrei uma solução para aquela praga do Basin Scam. O Aaron está vindo de Nashville. O filho do Lionel? Eu e o Lionel vamos conversar com ele essa noite. Explicar toda essa confusão do Basin Scam. Dê a opinião dele. Aparentemente, ele tem trabalhado nessa área. Uso do solo, zoneamento. O Lionel acha que ele pode ter algumas ideias. Thank you.